Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal Criatório Madioto. Eu sou o Victor Madioto e no vídeo de hoje eu vim mostrar todos os meus galos caipiras, meus galos reprodutores, falar um pouco sobre eles a pedido de um inscrito. Então pessoal, eu já peço a vocês que deixem aí o seu like. Se você não for inscrito aqui no canal, se você for novo, já acaba se inscrevendo aqui, ativando o sininho, assim você não vai estar perdendo nenhum vídeo que for postado aqui. Tá bom? Já deixa o like e já deixa o comentário no final desse vídeo sobre o que você achou. Bom pessoal, olha aqui as galinhas tomando banho na terra, numa terra preta. Olha a situação da Quetros branca. Nem é mais branca, né? Então é isso pessoal, bora lá pro vídeo. Bom pessoal, vamos começar aqui com o primeiro galo. Esse daqui pessoal é o Roberto. Ó. Ele é um dos meus galos preferidos aqui da criação. Ele é um galo que tem tupete, barba e é sapateiro. Ou seja, penas no pé. Olha só. Ele é muito bonito. É um galo bem grande. Bem formoso. Ele, além de ter barba, tupete e pena no pé, ele ainda tem a genética de tupete de osso e brincos, porque o pai dele, olha aí, cruzando, o pai dele era um galo Quetros, que era barbudo de tupete, e a mãe dele é uma galinha mestiça de Brahma, né, que tem pena no pé. Aí ele puxou a pena no pé da mãe. E barba e tupete do pai. E a genética de brinco do pai. E o pai também tinha a genética de tupete de osso. E ele puxou também. É, o pai dele... Eu não tenho o pai dele mais, infelizmente. Morreu já tem um tempo já. Mas a mãe dele eu ainda tenho. A mãe dele é a Zara. Olha só. Ele tem essa barba toda preta. Faz um destaque bem top nele. Olha só. Lá vai ele, ó, cruzando de novo. Benza a Deus, galo lindo demais. Aqui a galinha que ele cruzou é uma barbuda de tupete. Igual ele. Pessoal, um dos meus galos que eu vou mostrar agora é o galo Suro Cinza. Esse galo, pessoal, ele também nasceu aqui em casa. Ele é filho de uma galinha poedeira cinza que eu tinha com um galo Suro, carijó caipira. Além do mais, ele foi o meu primeiro, minha primeira galinha sura que nasceu aqui. No caso, galo suro, né? Ele foi o primeiro que nasceu suro. Eu tinha, do teste que eu tinha feito, já do galo suro, aí ele nasceu. E nasceu um galo muito lindo, né? Ele tem a crista de rosa. Essa cor dele é meio classificada como Blue Lemon. E ele é um galo muito bom, bem redondo ele. Olha só a plumagem dele. Ele tá meio um pouco com as penas rapadas no pescoço, né? Quebrou um pouco. Ele está aí. Ele é um galo muito bonito. Só que ele tá com um problema, que ele tá mancando de um pé. Vocês podem ver que um pé dele tá levantado e tá inchado. Eu não sei porquê, e se alguém souber o que, que eu posso dar pra ele, ó, tão vendo? Ele tá mancando. Eu vejo ele cruzando, pessoal, mas eu não quero que ele fique aí sofrendo, mancando de um pé. Então, quem souber aí algum remédio, alguma coisa que eu posso dar pra ele, deixa aí nos comentários. Que eu vou ficar bem agradecido. Ok? Então vamos lá continuar com o nosso vídeo. Pessoal, mais um galo aqui, é o galo do pescoço pelado. Esse aqui é o galo Júlio. Ele é filho
de um galo Quetros branco que eu tinha, de topete. Quetros, no caso, é galinha de brinco, tá, pessoal? E com a galinha Label Rouge, que é aquelas pescoço pelado de casa de ração. Bom, eu mostrei o galo do pescoço pelado no vídeo passado, que foi de Salvem as Caipiras. Mas eu vou falar um pouco mais sobre ele aqui nesse vídeo. Mostrar ele mais detalhadamente. Bom, ele tem essa cor muito bonita, né? É uma cor que eu gosto bastante. Olha, branco com vermelho, né? Um pouco amarelado. Ó, esse rabo branco com os chuviscos de preto. É muito top, né? Ele tem essa barbela, ele tem a barbela dupla, né? Mas é show de bola. E tem um tupetinho, o tupete ele puxou do pai e o pescoço pelado puxou da mãe. Ele é até um pouco pintado na barriga, pessoal. Se vocês repararem, ele tem umas peninhas pintadas. Deixa eu tentar mostrar embaixo do peito dele pra vocês. Olha, vocês estão vendo? Ele é o pai da Flora. Aquela galinha mil flores. Por isso que ele tem essas penas assim, né, pintadinhas. Aí ele tira alguns pintinhos pintados, mil flores. Ele é um galo bem fogoso. Tira muito pintinho, pessoal. Um galo muito bom. Olha só. Pessoal, mais um dos meus galos é esse daqui, é o galo Quetros. Ele é um galo Quetros e também combatente, né? Ele é aí um cruzamento entre a galinha Quetros e a raça combatente. Olha, ele saiu no estilo combatente em tudo. E saiu com os brincos. Ó, ele tem um brinco bem grande de um lado. E do outro lado é bem pequenininho, vocês não vão conseguir ver, mas ele tem dos dois lados. E ele ainda saiu com um tupete. Esse galo aqui, ele veio de fora, tá, pessoal? Eu comprei ele de um conhecido, né, um amigo aqui da família. Paguei R$40 nesse galo. Foi bem barato, né, preço de galo comum. Olha só. Ele é bem bonito, mas eu comprei ele mais foi só por causa dos brincos mesmo, que eu tava atrás de um galo Quetros, e esse aí caiu muito bem. Ó, gosto bastante dele. Ele chegou aqui, ele tava com as penas bem feias mesmo. Ó, as penas dele tem uns detalhezinhos no vermelho, um detalhe preto. Olha o brinco dele, como é grande. As esporas dele estão grandes, mas ele não machuca as galinhas. Mas mesmo assim eu vou serrar. Olha o rabo dele. Aí, ó. Pessoal, mais um dos meus galos aqui. Esse daqui é o galo sedoso. É o sedoso caipira, né? Ele é um galo caipira com a plumagem sedosa. É uma raridade, né? De se encontrar. Além do mais, ele ainda tem topete. Esse galo aqui, ele não nasceu aqui em casa. Ele veio de fora. Para quem acompanha mais tempos, sabe quando ele chegou. Bem diferenciado, né, pessoal? Eu ainda não consegui tirar um pintinho dele que tem essa característica de plumagem, né? Essa plumagem sedosa. Todos os pintinhos que já tirou dele aqui em casa nasceram com as penas normais. Toda sedosinha. As peninhas. Bom, pessoal, mais um galo aqui de casa é esse galo Suro. Esse daqui, ele é um galo Suro Pedrez. Ele é filho do galo do pescoço pelado,
com uma galinha sura. Não, ele saiu suro, mas ele não saiu do pescoço pelado. Ó. Mas ele saiu muito grande. Ele saiu igualzinho o vô dele, né? Que foi o meu primeiro galo suro. Ó, com a crista bola, a coloração e tal. Aquela sura ali, ela é filha do galo suro cinza. Aquela amarela de tupete é filha do Roberto. E aquela outra comunzinha lá é filha do galo suro, Pedrez, vô desse daqui. Olha só. Bom, pessoal, e por último, de todos os meus galos, tem o galo mais jovem aqui da criação, que é o galo castiano. É, ele também é um galo que nasceu aqui. É, ele é filho da minha galinha castiana de tupete de ovos azuis, com o galo do pescoço pelado. É, mas antes eu tinha muita dúvida de quem que ele era filho. Eu achava que ele era filho de um galo caipira de crista de serra que eu tinha, bem grandão, um caipira gigante. Quem for antigo do canal vai lembrar dele, um que morreu. É, mas eu tenho certeza agora que ele é filho do galo do pescoço pelado por conta do canto dele, que é bem semelhante ao do galo do pescoço pelado e do galo suro Pedrez, que também é filho do galo do pescoço pelado. Olha, pessoal, ele é um galo castiano, mas ele não tem tanta marcação assim. Ó, mas ele ainda assim é castiano. As penas do pescoço dele, pessoal, estão todas comidas. As galinhas fizeram um rapa nesse pescoço dele. Por isso que tá meio feio, né? Ficou parecendo até o galo sedoso. Bom, ele tem essa crista de rosa, igual o galo suro. E ele ainda tem a genética, né, de ovos azuis que ele nasceu. De um ovo azul. Vamos ver, eu ainda não. Ele é um galo jovem, eu ainda não tenho nenhuma filha dele adulta. Vamos esperar aí. Logo, logo a gente vai descobrir se ele passa bem até a genética de ovos azuis. Porque castiano ele passa bem. Já tirou muitos pintinhos já aqui dele, filho dele, e castianos. Ele passa bem essa característica de plumagem. Pessoal, queria mostrar uma novidade para vocês. Olha, tá vendo esses dois ovos aqui, ó? São ovos azuis. E eles são da franga castiana. Olha só, a castiana de pescoço pelado e tupete começou a botar. E botou ovos azuis. Igual a mãe dela. Ela já botou três ovos. Um deles tá. O primeiro que ela botou já tá sendo chocado. Ó, esse ela botou ontem e esse daqui ela botou hoje. Olha lá ela. Ó, e esse ovo aqui, ó. Um ovo bege, né? Branquinho. É de mais uma franga que iniciou postura, que é a franga arrepiada. Olha só, pessoal. Nossa. A arrepiada já começou a botar. Ela já botou alguns ovos já. Olha aqui. O ovinho dela. Acredito que os pintinhos que ela vai ter vai ser com o suro ali, ó. Que eu já vi ele cruzando ela ontem. Deixa eu tentar chegar um pouquinho perto dela. É um pouquinho arisca, né, gente? Mas tá aí, ó. Que venham os frisados. Benza Deus. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários qual dos meus galos você mais gostou. Ok, pessoal? Então, esse foi mais um vídeo. Eu espero vocês no próximo. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus.